E tem 29 processos 48.500, 6160, 2012-8. Recurso administrativo interposto pela empresa Pilares Construção e Incorporação Limitada, com vistas a reformar a decisão da diretoria da ANEEL, exarada por meio do despacho 1602 de 2013, quando da apreciação de recurso interposto em face do despacho 3.799 de 2012 da SGH. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Isso é um caso muito simples. Eu poderia ter tomado uma decisão monocrática, mas não quis fazer. Aqui é aquele caso de um empreendedor, Ituí, né, se eu não me engano, que apresentou aqui, estava disputando com outro, um eixo lá de um aproveitamento, e apresentou aqui uma garantia, um valor, se eu não me engano, R$ 2.000 menor. Deveria aportar 102, aportou 100 mil. É, entrou com recurso, dizendo que foi um erro de cálculo e tal, e assim que apresentou o recurso, entrou com a garantia no valor correto. A SGH não aceitou a garantia que tinha sido apresentada anteriormente. Essa parte que agora entra com recurso foi ouvida, teve 10 dias para se manifestou contra, mesmo assim trouxe o processo à pauta e nós aprovamos o aporte de garantia feito da maneira correta, fora do prazo, alguns dias depois. É, eu entendia que isso, de fato, era um recurso que deveria ser distribuído para outro relator. Minha assessoria, junto com a Secretaria-Geral, disse que não. A decisão da diretoria, já teve duas decisões da superintendência, a da diretoria seria em última instância. Eu achei que, como era outra parte, ele tinha direito a um novo recurso que seria para um outro relator. Por isso, trouxe aqui para a pauta. Como trouxe, talvez seja interessante ouvir a procuradoria. Não tem, está errado, o procedimento é esse mesmo. Então, passo direto lá para o dispositivo, com a explicação que dei, mas confesso que eu não tenho o menor problema se a diretoria decidisse que é um novo recurso, distribuísse para outro e deliberasse novamente. Diante do exposto do que consta do processo, voto por não conhecer do recurso administrativo interposto pela Pilares Construções e Incorporação Limitada, contra o despacho 1602-2013, por estar exaurida a análise da questão na esfera administrativa, conforme inciso 4 do artigo 63 da Lei 9784 de 99. É o voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por não conhecer do recurso administrativo interposto pela Pilares Construções e Incorporação Limitada contra o despacho 1602-2013, por estar exaurida a análise da questão na esfera administrativa, conforme dispõe a Lei 9784 de 99. Próximo item.